Nossa aula de matemática de hoje, nós vamos aí resolver as atividades, começando aí na página 35. Então, questão C. Na vez de Caetano, ele virou uma carta com o algarismo 1 na ordem das unidades de milhar. Qual é a seguir o par que Caetano poderia formar? Então, igualzinho à atividade que nós fizemos aí na página 34, vocês vão colar o par com o quadro valor de lugar e com o ábaco. Então, analisando o material de apoio que vocês utilizaram na aula passada de matemática, analisando o material de apoio, vocês vão aí colar qual que é o par que ele consegue formar com o algarismo 1 na unidade de milhar. Lembrando que a formação do par nós temos o quadro valor de lugar com o numeral e o mesmo numeral no ábaco, ou vice-versa, o numeral no ábaco, o mesmo no quadro valor de lugar. Questão de letra D, vocês vão responder: o que que há em comum em todos os números do jogo, né? O que que há em comum em todos os números do jogo? Para isso, vocês podem estar voltando novamente na página 34, analisando os pares formados por Caetano e os pares formados por Matheus. Então, vocês vão analisar aí o que que há em comum entre todos esses números. Pontinho. Né? Se na letra D vocês vão responder o que que há, né, em comum entre todos os números, o pontinho vocês vão responder o que torna esses números diferentes. Então, o que que torna esses números diferentes? Vocês vão perceber que o pontinho já está aí trazendo a resposta da letra D. O que torna esses números diferentes? A questão de letra E, vocês vão escrever todos os números que foram representados pelas cartas do jogo da memória em ordem crescente. Então, nós sabemos que a ordem crescente, ela é do menor para o maior. Então, vocês vão novamente retornar à página 34 e analisar os pares que Caetano formou e os pares que Matheus formou. Analisando aí, vocês vão perceber qual é o menor número. Vão pegar o menor número e em seguida vão escrever aí a sequência, tá certo? Do menor número que nós temos aí no jogo até finalizar o último quadrinho. Questão de número 5. Andressa e Bruno criaram um jogo em que um dos participantes deve escolher um número e o outro deve fazer perguntas para descobrir o número escolhido. Letra A. Andressa pensou no número 1927. Leia as perguntas que Bruno fez e pinte somente aquela em que a resposta é sim. Então, olha só, Andressa escolheu o número 1927. Então, olha só, o que que o Bruno vai falando? Nesse algarismo, nesse número, o algarismo 9 vale 900? Então, no número 1927, o 9 vale 900? Se sim, vocês vão pintar. Segundo, tem o algarismo 7 na ordem das unidades de milhar? De acordo com 1927, tem 7 na ordem de milhar? Se sim, pintar. Se não, não. É o antecessor de 1928? Antecessor é o quê? É o que vem antes ou é o que vem depois? Antecessor é o que vem antes. Então, é o antecessor de 1928? Então, se sim ou se não, vocês vão pintar, ok? Pontinho. Escreva por extenso o número escolhido por Andrés. Então, escrever por extenso é a mesma coisa que escrever com palavras. Então, vocês vão escrever o número 1927. Agora, na página 36, é a vez do Bruno. O Bruno pensou no número 2020. Leia as perguntas que a Andressa fez e pinte somente aquela em que a resposta é sim. Então, ela falou: é maior que 2002? Se sim, você vai pintar. Se não, não pinte. Segundo, é o sucessor de 2021? Sucessor é o que vem depois. Então, 2021, né? É o sucessor de 2020? E o terceiro, é o resultado de 20 mais 20? Então, vocês vão pintar. Se sim ou se não, pintem a resposta correta. E o pontinho vocês vão escrever por extenso, ou seja, vocês vão escrever com palavras o número escolhido por Bruno, que é 2020. Na questão C, Andressa tem um número informado pelo que está explicando aí na plaquinha, 1927. Então, o que que vocês vão fazer?
Vocês vão colar o que falta para completar o número 1927. Vocês vão utilizar aí as figuras que estão ao lado, vão recortar e colar o que falta para completar o número de Andrés, que é 1927. Na página 37 é a vez do Bruno. Então, vocês vão agora colar o que falta para completar o número que o Bruno segura na plaquinha, que é 2020. Então, o que falta para completar 2020, vocês vão colar, usando novamente o material que está aí na página 36. Agora que vocês já fizeram as colagens, né, da Andressa e do Bruno, vocês vão colar aí na letra D o que sobrou do material dourado. Então, vocês vão colar todas as peças que sobraram do material dourado. E para finalizarmos essa questão da página 37, vocês vão responder o pontinho. Essas peças que vocês colaram aí, que foram as que sobraram do material de apoio, elas representam que número? Então, vocês vão colocar a resposta aí utilizando números, utilizando algarismos. Ok? Então, essa é a nossa aula de matemática. Nos encontramos aí nos próximos vídeos.